Nós estamos todos se sentindo tão em casa, né? Estamos as... em Nós casa. vamos começar a, a tomar TV junto com eles agora, né? Pode ser? Pode. Pode? Pode ir, pode. Ah, pode. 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 Hum. Quer? Quedite, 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 que, dite, que, dite, que, dite. que o, o, o tererê agora, ah, como é que é, saiu da, dos bastidores ah, e bastidor, foi para voltou, as telinhas. Invadiu as telinhas. Invadiu as telinhas, né? Era Mas... é, é, é para ter colocado um coisinha verde nele que ele sumia, né? Ah, é, é mesmo, daí é. é verdade, né? Mas estamos aqui para mais uma aula e a aula vem com a pegada de... Regra de três. três. Mas olha, eu lembro que a última aí, tá? era, era a simples. Lembra que a última era simples? Uhum. E essa agora é complicada? E, não, não é complicada, não. Ah. não. Ela é um pouquinho mais trabalhosa, né? Mas agora é a regra de três composta, composta. né? O Vitor tá preparado, Vitor? Preparado. Uhum. <laughs> Tem grandezas inversas, diretas, só que agora, lá na simples, o nome já diz, né? Ela, ela envolvia apenas duas? Duas grandezas. Duas grandezas. grandezas. Só duas. Falando hum. em grandezas, falando em envolver em regra de três, acho que eles merecem um quiz hoje também. Ah, é verdade, né? A gente reca... dá uma recapitulada dá, eu lembro poder na, na regra de três simples Isso. e avança o assunto aqui. Então, na... pronto, então, então posso anotar aqui. É... Isso. Quiz. Enquanto vocês respondem o quiz, a gente vai tomando um tererézinho, né? Isso. Mas eu, eu, ei, a, a, a galera já tá só no café e agora Tá todo mundo dizendo que tá me esperando com café nas escolas, né? Quer café? É. <laughs> Não, mas o tereré vai bem também. Vamos lá, então! Aula de número 72 e lá vem história, olha lá! Regra de três composta. Essa é boa. Uhum. Tererê tá bom também. Bora ver então, só não pode o Vitor, né, tomar o senão não vai dar certo. Porque uh, usando as mãozinhas ali para interpretar, não vai dar certo, né? A regra de três compostas, então, um assunto também muito cogitado aí nos concursos, no Enem. Muita coisa se resolve por esse método, tá? Vamos de oferecimento do dia? Vamos para aquele abraço? Olha aí que legal! Temos uma turminha pequena, mas muito significativa, né? Então, aqui, olha, eles estão lá com as vivências da, na Amazônia, né? Eletiva. E o oferecimento da aula vai para a professora Aline e os seus nossos alunos. Gostou, seus nossos Seus nossos, <laughs> seus nossos alunos. Professora Aline, muito grata pela sua. Participação aí enviando. E, Acho essa, que é A, é a professora Aline hum? ou não? Ela não? Se ela, eu não sei, porque se ela é a professora ali, ela tá com cara é, <laughs> né, quase no mesmo nível dos alunos ali, novinha professora. Agora eu já não sei, são, será que são quatro alunos e a professora Aline? Ou são cinco Ou são alunos. Solta, professora Lila. <laughs> né? Boa pergunta. Fica a dúvida. Uhum. Esperamos o, o feedback para tirar essa dúvida. Verdade, dá o um retorno aí pra gente. Mas a galera é bonita, mas sabe de onde veio? Não. A gente foi lá. Nem te conto. Foi? Foi. Aí. Só que eles eram do nono, né? Não sei se eles lembram da gente, mas a gente fez uma visitinha lá. É, é aquela que tinha dois alunos? É. Bem ah, ali, bem. Que tinha que chamar assim atrás. <laughs> uh -huh. da Amazônia também. Isso, Lembrei, bem ali. lembrou? Lembrei. Então vamos lá, vamos revelar a escola do, da homenagem de hoje. A escola de hoje é a, vamos ver. A Escola General Sampaio, extensão da Angelina dos Anjos, lá no Forte Príncipe da Beira, Maurício, em Costa Marques, né? Essa aqui é a foto da Angelina, né? Que é a extensão, mas a Escola General Sampaio fica lá dentro no é, Forte, no Forte Príncipe. Príncipe da Beira. E, e eu tenho duas histórias <laughs> legais do Forte Príncipe da Beira. Vamos, vamos, contar, aqui. vamos contar, vamos Vamos contar tá. aqui. Olha só, a primeira. Ganhei uma graviola daquela que fica lá na frente. <laughs> ah. E já tô com um pezinho desse tamanho da graviola. Você plantou? Plantei. Quem planta colhe, né? Então pronto. E plantei também três pés de manga lá do Forte Aquela manga da frente, aquela mangueirona da frente ali, que o pessoal fala que é manga massa, mas quando eu comi, eu vi que era manga espada. Onde mas tá isso? Peito. Na sua casa? Né? Tá lá em casa, eu vou levar pro sítio. Perto da piscina? Então. <laughs> Tá pertinho da piscina. Quem, quem viu aquela foto que eu postei no, no meu Instagram? Os alunos, até os alunos já estão compartilhando <laughs> da minha vontade de tomar banho de piscina e mandando mensagem pro professor Maurício no Instagram. Falar, eu vou falar. Ah. <laughs> os eu alunos estão mandando lá. Oh, Ó, Chama a professora Luz, por favor, professora Maurício. Chama a professora Luz. Tem que a, tomar a, banho a na piscina. A falou que ela quer banhar na piscina. Quer banhar? Quer banhar? Quer. Quem banha na piscina? Quem vai, não vai, não vai. <laughs> então, quem viu a foto, tá lá embaixo, assim, na beirinha assim, tem lá umas, umas mudinhas tem lá a graviola e a mangueira Ai. tudo lá do Forte Preto e eu falei a diretora que eu ia plantar se assim, eu quero ver depois, eu que mandar para ela depois lá a, a foto estou Mas... dando um beijo na minha aluna aqui. <risos> <risos> gente, um abraço, tá, professora Aline um beijo no coração dos meninos aí do Forte Príncipe, tá bom? Sintam-se abraçados por nós. Vamos de assunto então! E claro, como a gente disse, para gente avançar o conteúdo aí, é o fala... falando da regra de três composta: nada melhor, nada mais atrativo do que É Hora do Chris! Quiz. Bora fazer algumas perguntinhas e ver se realmente vocês estão afiados para a gente continuar o assunto. Bora? Bora, vamos lá. Pergunta de número um na telinha. E o nosso amiguinho vem com aquela indicação. Você sabe ou você não sabe? Vamos lá. Primeira pergunta. É, tá. A regra de três é uma aplicação de razão e proporção. <laughs> e razão é o quociente entre duas grandezas. Mas e o a... que é uma grandeza, professor Maurício? Uma coisa grande? Hum. Uma coisa pequena? Hum. O que se pode fazer conta ou o que se pode medir? O que é grandeza? O que é grandeza? O que é grandeza? Uma coisa grande, uma coisa pequena. O que se pode fazer conta ou o que se pode medir. E <laughs> aí? Ai, ai. Todo mundo sabe essa, né? Muito fácil. Vamos avançar, então? Claro que grandeza é tudo aquilo que pode ser medido, medido mensurado, contado. né, contado e tudo mais. Beleza? Beleza. Pergunta de número 2. Bora ver. Em uma sala de aula com 30 alunos, temos que 10 são meninos e 20 são meninas. A razão entre o total de alunos e os meninos é 3 é 3 meios é um terço ou é dois terços? Total de alunos e o número de meninos. Pensando, pensando, tempo. E o tempo está passando, a galera está pensando. E aí? Razão é uma divisão, é né? uma fração. Mas, às vezes, uma fração pode resultar num número inteiro, né, professor Maurício? Às vezes sim. Às vezes sim. Às vezes não. <laughs> Quer um TDT? <laughs> pode tomar, então. Hum. Toma tudinho. Chiou. Hum. <laughs> Vamos lá? Tá fácil essa? Razão entre o total de alunos e o número de meninos? Bora ver. Cadê? Qual a resposta? Vamos lá? A resposta é o 3? Como assim? Acho que tá algo de errado não está certo? Bora ver! Então, se temos 30 alunos, num total, né? A razão do total de alunos pelo número de meninos, que é 10. Corta, corta os zeros e 3 dividido para 1 um é 3. Independente de cortar ou não, a resposta é 3, né? Porque 30 dividido por 10 também é 3. Então, às vezes, né, a gente tem que observar isso aí, que às vezes a fração origina, resulta num número inteiro. inteiro. Belezura? Tudo Beleza. bem? Beleza. Vamos lá de pergunta número 3. Bora ver. Com 10 litros de gasolina, um carro <laughs> percorre 15 quilômetros. Mantendo constante este consumo, quantos quilômetros ele irá percorrer com 16 litros? Com 10 litros, 15 quilômetros. 16 litros, X. A gente pode pensar assim? Pode. 10 litros, 15 km. Se forem 16 litros, X. Aqui é os litros e aqui é os quilômetros. E aí? 18, 20, 22, 24. Dá uma pensadinha. Bom, Se fosse um número. É mais de 15. Muito mais, muito menos, mais ou menos. É, aqui passou uma vez e meia, né? Mais de meia hum. aí. Né? Não dobrou porque não chegou nos 20 litros, mas também. Passou da metade aí no, no, no acréscimo, né? Hum. Vamos lá então, pensa, pensa. Dá para multiplicar o quê? Cruzado, Cruzado né? Essa é direta ou é inversa? É direto. É direta, né? Aumentou os litros, aumenta o consumo, aumenta a quantidade de quilômetros que dá percorrer, né? Ou vice-versa, né? Aumentou o percurso, vai gastar mais gasolina. Uhum. Não é o dobro, então não é 30, né? Mas se a gente pensar no 15 mais a metade dele, já passa de 22, né? 22,5. Uhum. É mais do que metade a mais. Então, com certeza, pam, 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 pam. 24, 24, né? Podemos fazer pelo raciocínio lógico ou também fazendo na equação. 10 vezes x, 10x. 15 vezes 16? 15 vezes 16, 160. Com 80, 240. Se fosse 15 vezes 15, 240, né? Dividido por 10, 24. Dividido por 10. Oi, peraí, que eu fui lá atrás do Vitor, me esqueci. Opa! Opa. <laughs> Calma aí, Betinho. Vamos lá. 10x igual a 240. x vai ser igual a 240 dividido por 10, que vai dar 24 quilômetros. Beleza? Beleza. Tranquilo até aí? Vamos para mais uma pergunta de número 4. Bora ver. Andando com uma velocidade de 3 metros por segundo, é possível percorrer uma certa distância em 40 minutos. Para percorrer a mesma distância em 30 minutos, qual deve ser a nova velocidade? E essa aqui é direta ou inversa, né? Diminuir a velocidade. Olha lá, dá... 40 Minutos, né? Que eu tenho. Vai é o, tempo. o tempo, né? 40 minutos andando a 3 metros por segundo. Metros por segundo. Aqui é a velocidade, né? E se vai percorrer uma distância uh, em 30 minutos? Diminuiu o tempo, vai ter que aumentar a velocidade, né? Então ela é inversa, né? Multiplica direto. Multiplica direto. Hum. A gente já pode até cortar esses Corta erinhos aqui né? para ficar mais fácil, é mais fácil, né? Ah, então peraí. Vai ficar 4 vezes 3, 12. 3 vezes 4, para dar 12. Tem que ficar é, igual o produto. Meu Até porque os números estão invertidos aqui, ó. Se aqui é 4 e 3, aqui vai ser 3 e, e 4. 4. Então, de certeza que a resposta é 4 metros por segundo. E aí, como é que estamos até aí? Fazendo uma análise aí do nosso quiz, né? A gente já viu um pouquinho da teoria, a gente viu uma direta, a gente já está vendo uma, uma inversa. inversa. E vocês viram que dá para resolver pelo raciocínio lógico, né? É. Co Corta os zeros para ficar mais fácil, né? Facilita, assim, não é que você é obrigado a cortar zeros, mas assim, multiplicar por 40 e multiplicar por 4 é mais fácil. Então, como eu pude simplificar dos dois lados, então ficou mais fácil multiplicar por 4 e multiplicar por 3. E dividir por 3 do que dividir por 30. São só detalhes para facilitar. Uhum, desse jeito e claro né com a prática né a regra de três é cada vez quanto mais pratica mais se desenvolve mais aprende tá bom mais perguntinhas acho que tem mais duas ou Mas, três vamos, vamos lá pergunta de número cinco olha lá na telinha para construir uma casa quatro operários demoram <laughs> 12 dias quatro operários demoram 12 dias seis operários quantos dias vão demorar para construir a mesma casa Seis operários levariam quantos dias para construir a mesma casa? Quatro demoram doze. Seis. Hum. Hum. Já vi um negócio ali, já. Hum, viu um negócio? Uhum. Uhum. Para construir uma casa, quatro demoram doze dias. Seis operários levariam quantos dias para construir a casa? Então foi uma vez e meia ali, né? Hum, então reduz uma vez e meia também? Pois é, eu, eu vi ali, ó, porque quatro para 12, quanto para seis tem que ficar igual, não são frações equivalentes? Hum. Hum. E aí, resposta pensando, pensando, como ficamos? doli uma, dole duas, dou lhe três? Eu acho que é oito. Eu acho. acho. que é oito, doze dias. É, porque quatro para 12, o outro tá falando que são seis operários. Vai inverter, não é porque é inversamente, porque diminuir os operários tem que aumentar os dias. É, então é inversa, né? É. Vamos lá, então. A gente tem os operários, né? E a gente tem os dias. Certo? Certo. Se 4 operários gastavam 12 dias, 6 operários vai gastar X. X dias. Aumentou os operários, graças a Deus, chegou mais gente para trabalhar. Com certeza vai diminuir os? Dias. Dias, de trabalho. né? Beleza. Então ela é inversa. Se é inversa, eu vou multiplicar na linha. Na linha. Aí a gente pode simplificar se quiser, mas se não, 6 vezes x? 6x. 4 x. vezes 12? 48. 48. E 48 dividido para 6. Vai dar. Tchan, oito. Tchan, tchan. oito dias! Muito bem, né? Então, isso aí que a gente tem que fazer, né? Se, se nós invertêssemos leitura... ali, ó, vai ficar quatro para 6 e x para 12. É o uhum, dobro. Isso mesmo. Né? É. Beleza, beleza? Vamos beleza. mais uma? E a pergunta agora vai para metros de tecido: 5 metros de tecido custam 20 reais. Ah, então já sei quanto que é um metro. E já sei também quanto vai custar 10 metros, né? Porque ah, sim, né? Essa, essa, daí foi, essa, essa aí foi é muito bom. fácil, essa aí é de brinde, na bandeja assim, ó, pega. Só pelo uhum, lógica. É pra ti essa. Se 5 metros custam 20, 10 metros é o dobro, vai, vai custar sabe. mais ou menos tecido? Ah, mais ou mais ou menos o dinheiro? Mais, eu comprei <laughs> mais, mais tecido, eu mais. Tecido, mais tecido vai pagar mais dinheiro, então... Então eu, então, eu posso riscar a letra A. E a letra B, que está muito menos, é. né? tá muito pouco ali. Tá então pertinho. dobrou os, te... os metros de tecido, vai dobrar o valor a ser pago. Então, com certeza, é les Muito bem! Pergunta de número 7. Vamos lá, para finalizar. Uma máquina copiadora consegue imprimir 10 mil cópias em 5 horas. Quantas cópias essa mesma máquina fará em 8 horas? Opa, aumentou o tempo. Também vai aumentar a produção de cópias, não é? Uhum. Beleza, diretamente proporcional. Ah, é. <coughs> Aumentou as horas, vai fazer mais cópias, né? É, é a máquina, é uma, é única? Uhum. Aumentou as horas, aumenta as cópias. <laughs> Aí sim, é isso aí, é isso que eu gosto. Aqui a gente é rodeado de gente inteligente, a gente pergunta e já vai todo mundo respondendo. O intérprete às vezes responde antes da gente, e o diretor também. Tá, tá, tá muito fácil, tá todo mundo preparado para fazer concurso aí, viu? Sair daqui foi direto fazer um concurso público aí, amém? Então vamos lá, claro, né? Que se uma máquina. É imprimir 10 mil cópias em 5 horas. Em 8 horas ela vai imprimir bem mais. Não é nem a C nem a D mesmo, né? Então é a letra. Tananana, letra ah. A. Uau! É, pela lógica ali, ó, ela imprime 2 mil cópias por hora. Uhum. Uhum. Hum. E são oito horas então duas vezes oito 16, 16 mil, cópias. mil cópias então como a gente viu muitas coisas se resolvem pelo raciocínio lógico né a gente consegue na regra de três fazer essa solução pela lógica pelo cálculo mental também usando a regrinha né é, leitura interpretação montagem da tabelinha e análise de ser direta ou inversa porque isso é isso que vai determinar o cálculo né se você vai fazer multiplicação cruzada ou multiplicação na linha. Então e... tudo isso corresponde aí a um resultado final satisfatório. Se não, mas aí é. pela lógica você analisa a resposta, né? Lógica, a é resposta isso. final toda vez a gente pode analisar pela lógica. Mas sempre fazer assim? Se aqui tivesse dado menos cópias. Ah, está totalmente errado, né? Mais horas, mais, mais horas imprimindo ali. A máquina vai imprimir com certeza mais cópias. Se tivesse dado um resultado menor, algo de errado, não está certo. Isso mesmo. Mas... Mas, mas assim, vamos lá. Vocês conseguiram alinhar aqui a simples? Porque agora nós vamos falar da composta. E na composta Agora, olha aí. Agora. na composta, <laughs> nem sempre eu consigo ver assim, ah, então peraí, são 10 mil cópias 5 horas, então dá 2 mil cópias por hora. Ah, se são 8 horas, 16 mil. Se forem 10 horas, 20 mil. Se for 15 horas, 30 mil. Nessa daqui, será que eu consigo olhar e, e, e associar alguma coisa? Me diz aí, tu. <laughs> diz aí tu. Essa aqui a gente vai ter que fazer uma análise um pouco Ó, diferente. Vamos imaginar que eu tenho cinco torneiras para encher uma caixa d'água. Não. E... Não, não, com torneira, não. Vamos mexer na, na cozinha, botar o um armário na cozinha, e tem não, a torneira. Furou meu cano. <laughs> Quero não mais brincar de colocar o armário na lavanderia, não. Ficou pingou, ficou pingando, <laughs> lá, ficou jorrando água. É, ficou foi... É, mas na piscina, né? Na piscina pode encher. Vai ter que ser cinco torneiras, dez? Um monte de torneiras. Vamos lá, então, agora a regra de três composta. Nessa aí, teremos três grandezas envolvidas. Não esquece, hum. não esquece. A regra não de três esquece. simples please, é um ah. método. É um método pelo qual a gente pode resolver problemas que envolvem duas grandezas, tá? Não esquece, não esquece. Duas. Duas. Só duas, duas. Na simples, duas. Exemplo, envolveu mais caixa de duas. Caixa d'água, piscina, piscina, torneira. <laughs> pingando, pingando, tal. Pingando, beleza. Agora envolveu mais de duas grandezas, não dá para usar a regra de três simples. Só dá para usar a composta e é isso que a gente vai ensinar para vocês agora. Vamos junto? Bora ver? Então olha lá. Quando a gente fala de regra de três, composta é aquela que envolve mais que duas grandezas. Então, a composta é um método pelo qual nós vamos resolver situações agora em que a lógica precisa ser analisada direitinho, porque eu tenho mais de duas grandezas. Não é só mais o, o professor Maurício, a piscina, é o professor Maurício, a piscina, 96 aulas. E a professora Lúcia. <laughs> Agora são... Mas de toda forma, a gente vai analisar de novo, né? Se elas são diretas ou inversas, inversas. tá? Estão presentes em muitas situações do nosso cotidiano. Mas, mas peraí, se, se são mais de duas grandezas, como é que eu vou olhar se é direta ou se é inversa? Mas aí você vai olhar de duas em duas. Ah, então. A vou... análise é de duas em duas. Sempre com quem tá com X. Ah, ah vamos ver aqui como é, bom, que, é então, que funciona a regrinha? Vamos, vamos. Como calcular uma regra de três compostos? O coração da aula. Bora ver. Para resolver um problema que envolve mais de duas grandezas, devemos inicialmente colocar os dados em uma tabela. Aí também. A gente já vinha fazendo isso, a mesma né? Coisa então não é, é, é novidade, bora ver. Analisar então se as grandezas são diretas ou inversas, né? Isso aí é um detalhezinho fundamental. E por último, claro. Caso as grandezas sejam diretamente proporcionais, nós vamos manter a ordem das razões. Então, se for inversamente, eu vou mudar as razões? Isso aí é bom a gente inverter, né? Agora, porque a gente está analisando três grandezas. Então, o ideal é a gente dar uma invertida Chega. aí no processo. Beleza. Certo? E claro que na teoria fica, às vezes, um pouco abstrato. Então, vamos aos exemplos para tudo se tornar concreto, né? Bora de exemplo? Um? Bora vamos lá. Ver? Dez guindastes. Achei que era a todo... <laughs> <laughs> Dez guindastes carrega 180 caixas em um navio em 12 dias com 5 horas de trabalhos diários nossa senhora não pessoal pula tem que indarte caixa dias e horas Vixe, aqui exagerou nas grandezas. Ficou um negócio muito grande. Então, aqui a gente tem 10 guindastes, carregam 180 caixas em um navio em 12 dias, com 5 horas de trabalho diários. Temos 4 grandezas então: guindaste, caixa, dias e horas. horas. Quantas caixas serão carregadas em 15 dias por 12 guindastes, trabalhando 4 horas por dia? Hum. Acho que está trocado ali os dias, né? de cima com de baixo. Hum. O 15 com 12, eu acho. Ah, é? Né? Olha lá, 10 guindastes, 180 caixas, 12 dias. Aqui, né? É. Beleza. Mas o importante é assim, né? A gente montar a tabelinha com todas as grandezas, né? E, claro, colocar as coisas no lugar certo, é. né? Isso é muito importante. <laughs> Se trocou, destroca, então. Arruma aí, tá bom? Beleza? Vamos lá. Importante, devemos analisar cada grandeza de maneira individual com aquela que tem o um X. Ah, mas não é complicado, não, porque eu vou ficar pensando agora nas horas, nos dias. Não, mas vamos de dois em dois, e o que vai nos importar é quem está com o X. X. Ou seja, aquilo que eu quero saber, que nesse caso é a quantidade de caixas. caixas, tá? Ah, tá. Então vamos lá, em duas em duas, primeiro vamos analisar os guindastes e as caixas? Vamos. Dez guindastes conseguem colocar 180 caixas. 12 guindastes vão colocar mais ou menos caixas. Mais caixa, né? Ah, tem mais guindaste, guindastes, então vai dar mais caixas. caixa. Então, aumentou, Direta, direta. Então, entre essas duas, guindastes e caixas, a gente achou que é diretamente direta. proporcional. Beleza. Importante. E agora? Ah, não, caixas como... Ah, tá. É tudo parecido. Agora a gente vai analisar, né, de novo, as com caixas, com as caixas e os dias, agora os dias, né? Então, 180. E aí, agora a gente tem que inverter aqui? É o 12 o que está certo. 15, 12? 12 e 15. 12 e 15? Hum. Hum. Tá. Vamos lá. Se 12. Eu acho que é porque já está investido, já mudado para poder na hora de fazer a conta. Ah, eu, eu acho. Eu, eu também. <risos> acho. <risos> ah, vamos lá. 12. É, cedo da caixa são 12 dias. Uhum. Se eu tenho 15 dias, vai ter mais vai ser mais rápido ou vai demorar mais para colocar essas caixas no, no caminhão? Vai ser mais rápido? Porque tem mais dias, não é? Isso. Então, bem. aumenta um diminui o outro. Isso, inversa então, né? Inversamente proporcional, tá? Por último, agora a gente vai analisar as caixas com quem? As com horas. as horas. Muito bem. Vamos lá. É. Cena da caixa cinco horas. Diminuiu as horas, então vai também diminuir do outro lado, né? Aumentou. Vai. Então, diretamente. Diretamente, né? Aumento, diminuiu as horas, com certeza vai diminuir o volume. Né, de trabalho. trabalho nas caixas. A trabalhar menos, ter mais tempo, agora eu vou mais tranquilo, eu vou uhum. ficar mais suave. Então agora o que é inverso a gente tem que inverter a fração. Não dá. O que é direto a gente deixa do jeito que tá isso. Tá? Teve uma inversa que já estava mudada. É. Agora não tá. É. Mas vamos lá. É. Mas agora devia tá. Tá. estar. Que... Ai, ai, Jesus. Então vamos lá. Na resolução, então, Essa a gente. A gente fez a conta todinha, né? Uhum. Olha aqui. A gente tinha, então, a quantidade de caixas, né? E agora, o, o... quem tem X, a gente deixa isolado, né? Sozinho. Do lado de cá. Quem não tem X são as outras grandezas que a gente tem que ah, fez a análise, né? Quando a gente fez a análise e a gente viu que era direta, né? Vamos lá no, na, na, na leitura do, do texto mesmo, né? Então, 12 dias em 5 horas é. 12 dias, 5 horas. Uhum. Uhum. É o único que está invertido, né? Aham. Uhum. Uhum. Então, 10 e 12 continua do jeito que tá. 10 e 12. Aí lá, seriam 12 e 15, né? E então 15. tem que ser 15. É o lugar em cima também. Dá para ter cortado 12 com 12, né? Uhum. A gente não cortou. Olha lá, em cima e embaixo. Aham. Uhum. É, fica mais fácil, né? ficar bem mais fácil simplificar. Ia ficar 50 por 60. Aqui, né? Isso. 10 vezes 5, cinco, cinco Mas A gente vezes. vai fazer uma com eles agora no, no, no papel manual, manual, que fica melhor. Né? Isso mesmo. Dando um total, aí, então, de 216 caixas. Então, olha aqui, vamos começar um pouquinho ele, com eles. Eles devem ter pensado assim: o que, que eles estão falando? Corta, <laughs> sobe, volta, fica, tira, fica, né? não é. Então, assim, ó, aqui vocês viram que a gente fez um com quatro grandezas. Quatro. Então, assim, não é difícil, mas é um pouquinho mais trabalhoso, né? Então, assim, tem que fazer análise sempre com quem está com a incógnita, que é o valor de X. Então, a gente vai lá e analisa. Analisou os guindastes com as caixas, os dias com as caixas e as horas com as caixas. Né? Aí, depois, na hora da montagem da equação, o que é inverso, a gente coloca invertido, né? Mas, claro, é... É um processo, é uma prática, né? E claro que se é uma prática, a gente precisa e, praticar. Eu acho que né? aqui vai ficar mais visível porque lá a gente vai fazendo separado, folha ah, por folha. Sim. E às vezes fica meio. Agora aqui nós vamos fazer na mesma linhagem, para você acompanhar direitinho o raciocínio, você vai ver que não é difícil. É, o e então... Vamos simplificar já, para não fazer conta muito grande? Isso. Quando puder vamos. cortar zeros, quando puder simplificar a, é, as, frações. as frações, dividir, né? Quanto mais simples ficar, melhor vai ser de resolver, certo? Vamos lá, então, hora de praticar. E o Cascão vem com a gente para mais exemplo. Vamos lá, na telinha. Em uma lavoura de soja, duas máquinas carregam cinco caminhões em duas horas e meia. Então, temos máquina, caminhões, caminhões e horas, isso. Isso, e horas, né? Então, montando a tabelinha, a gente agora tem três. Grandezas, certo? certo? Vamos lá. Então, em uma lavoura de soja, duas máquinas carregam cinco caminhões em duas horas e meia. A pergunta é: supondo que o rendimento das máquinas mantenha-se a mesma nessa lavoura, né? Mantenha-se nessa lavoura. Determine quanto tempo será gasto ah, então, para. Então, peraí. Determine o que? Quanto Do... tempo? Então, x é nas horas. horas será gasto para cinco máquinas carregarem 30 caminhões hum. Hum. Então temos aí agora a análise vai ser sempre com quem com as horas, horas. né então 2 e 5 5 e 30 2 e meio com x vamos resolver vamos analisar primeiro as máquinas, as máquinas e as horas a gente pode analisar aqui junto só que de 2 em 2 né beleza então quer dizer duas máquinas conseguem fazer um certo serviço em duas horas e meia. Se for cinco máquinas, vai melhorar vai esse rápido, tempo, né? Então, rápido. é inversa? Isso. É inversa, né? Então, Seis. na hora de montar aqui, ó, a gente vai ter o dois e meio, né? Está para X, né? Assim como... assim como se é inversa, aqui a gente já vai inverter. Vou mudar. Então a gente vai ficar com 5 sobre 2. Beleza? Pegar outra corzinha agora, a gente vai analisar os caminhões com as horas. horas. E aí, olha só, olha só a interpretação. Duas máquinas fazem um certo serviço em duas horas e meia. Isso, isso. Cinco sim. máquinas, mais rápido. Mais rápido. Esquece agora a quantidade de máquinas. Esquece agora as máquinas. Isso. Agora a gente vai pensar assim: ó, se pra fazer um certo serviço é. em cinco caminhões, eu gasto duas horas e meia, 30 caminhões, eu tenho mais caminhões. Vai ser mais rápido ou vai demorar mais? Mostrei mais caminhões vai demorar mais, né? porque eu tô fazendo, eu tô enchendo os caminhões. Uhum. Aí ele é importa eu tenho... as máquinas. É isso, porque se para encher cinco caminhões levou duas horas e meia, para encher, encher 30, 30 caminhões, nossa então aumentou os caminhões vai aumentar as horas também. também. Então a análise agora é diretamente, né? Então tenho 5 vezes 5 sobre 30, 30, né? Aqui inverteu e aqui foi direto. Isso. Beleza? Então é isso que a gente tem que ter esse discernimento aí, de quando inverte, quando não inverte, Beleza. né? Beleza. Vamos lá, vamos fazer o cálculo agora? Vamos aqui, simplificar. É, a vamos simplificar, né? Olha aqui. Dá 5, dá 6 aqui e um, 1 aqui, né? 30 Isso. por 5. Se você não simplificar, o resultado é o mesmo. mesmo mas a gente simplifica para facilitar. 2,5 está para x. Agora, o de cima com o de cima. 1 vezes 5? 5. 5. O de baixo com o de baixo. 2 vezes 6? 12. 12. E olha que legal, professor Maurício. Aqui não está o dobro? Aham. Uhum. Aqui está o dobro. Então aqui também vai ser o dobro? É. Pra ser, metade, desculpa, metade. né? Aqui está metade, então aqui também vai ser. A metade. metade. Então, x é igual a 6 é, em horas? Estava falando ali? Isso. 6 horas. horas. Muito bem. Agora, claro, né? se a gente for fazer o cálculo aí, vai dar do mesmo jeito, né? E, e aí você percebe que não fica tão fácil tá enxergar, porque eu não tenho mais que olhar só agora. Ah, horas e caminhões. Então, aumentou os caminhões, vai aumentar as horas. Ah, então vai aumentar o dobro. Não, não dá, por quê? Porque além das horas dos caminhões, eu tinha as máquinas trabalhando, que também aumentaram. Uhum. E para entender melhor ainda, mais um exemplo, bora? Mais, o, bora, mais um exemplo? 10 funcionários de uma repartição trabalham 8 horas por dia, durante 27 dias. Espera aí então, vamos já montando aqui. Temos aí funcionários, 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 temos o que mais? Horas, horas, dias, dias, dias. Então são 10 funcionários... Trabalhando oito horas por dia para, é, em 27 dias. 10 funcionários, Aí números... trabalhando oito horas, rende em 27, 27 dias. Consegue atender aquele ponto lá que estava <laughs> demarcado. Pergunta. Se um funcionário doente foi afastado por tempo indeterminado e outro se aposentou. Ah, então agora só tem oito 8 funcionários? 8 funcionários, verdade. Só Dois... tem oito. É... O total o... de dias, eu é tenho é que quer dias, saber, né? Total de dias que os funcionários restantes levarão para atender o mesmo número de pessoas, trabalhando uma hora a mais por dia, ou seja, então agora virou nove aqui? Nove horas. Uhum. No mesmo ritmo de trabalho será? Eita, nove horas agora. Já sabemos que a nossa montagem vai ser 27 sobre x, igual a uma determinada é, razão aí, Isso. né? Proporção. Só que agora a gente vai analisar, agora. né? Vamos analisar primeiro os funcionários com os dias. 10 funcionários levava 27 dias para fazer. Dias. 8 vai demorar mais, né? Ah, então quer dizer que diminuiu os funcionários vai ter que aumentar? Vai aumentar os dias. Dias inversa. Isso, inversa. Então na hora de colocar lá na nossa continha nós vamos colocar vai em vez mudar. de 10 sobre 8, 8 nós vamos colocar 10. 8 sobre 10. Vocês estão conseguindo acompanhar é? essa análise essa observação? A análise é feita igual da regra de três simples. Lá na hora de montar, que a gente tem que fazer a mudança já para poder deixar certinho. Uhum. E agora, as horas? Bom, horas... Trabalhando 8 horas por dia, eles atendiam em 27 dias. Agora, 9 horas, ah, então peraí, aumentou as horas, vai diminuir os dias. É inversa também, né? Inversa Porque também. Porque aumentou as horas, a, cada dia vai se trabalhar mais. Então, com certeza, vai levar menos, menos dias. dias. Isso. Hum, então vou ter que inverter também. também. Em vez de 8 sobre 9, eu vou colocar aqui 9 sobre 8. 8. Olha que legal, Olha corta, que legal, né? A gente corta. pode cortar esse com esse e ficamos aí com 27 sobre x igual a 9 sobre. Ué, 10. 27 é o triplo de 9. É, aí a gente vai, pode fazer a continha? Pode. pode. Mas a gente pode analisar que isso aqui é a terça parte, ó. É. Né? Se 27 é o triplo de 9, aqui também teremos o triplo o de O triplo de 10. de 10. Então, X vai ser igual a 30... 30 dias. Oh, dias. Nossa, que top, hein? E aí, assim, a gente vai, né, conseguindo resolver pelo raciocínio lógico. Quem resolveu aqui também vai dar certo, tá? Vai ficar 9 vezes X. 9X. 9X. 27 vezes 10, 270. 270, 270 dividido para 9, 30. resultado 30. A outra, a outra, nós pulamos também essa parte né, do cálculo. É... Outra. Mas beleza. Não, mas é assim mesmo, é. né? Se fizer pelo cálculo aqui, também vai dar certo. É que vai ficar 5 vezes X uhum. e 12 vezes 2,5, que vai dar 30. Isso, isso. Se multiplicar, multiplicar cruzado, né? 5, 5 vezes 6. X vai ser igual a. 30, que é 2,5 vezes 12. Tá multiplicando, passa dividindo, 30 dividido por 5 é? 6. 6. Beleza, que legal. Agora sim. Aí tem aluno que agora fez bem assim, ó. Ufa! Agora entendi. Porque o que foi difícil na primeira, complicado do primeiro exemplo? Que a gente fez lâmina por lâmina. E uma lâmina tinha analisando uma grandeza na outra, depois juntou tudo e o cara ficou assim. É, fica meio que? perdido, né? Ah. Mas quando a gente faz tudo junto assim, ó, quando a gente faz essa análise aqui, ó. Essa aqui que a gente fez. É, essa daqui que é importante. Essa aqui que é importante. A gente fez até com cor diferente, né? A análise dos funcionários com os dias, a gente fez no roxinho. Aham. A análise das horas com os dias, a gente fez verdinho. Verde. Por quê? Porque a gente está analisando de duas em duas. Não tem como fazer a análise completa das três grandezas ao mesmo tempo, tá? Precisa ser é, gradativo, assim, de duas em duas. E aí, quando for fazer de duas em duas, esquece a outra. Né, vai fazer aqui dia, é, funcionários com dias, esquece, esquece as, horas. as horas. Porque se você ficar pensando, não faz sentido. Porque assim, ó, é, nove funcionários, não oito, dez funcionários, uhum. 27 dias, mas eram oito horas. Agora são oito funcionários, mas são nove horas. É que envolve aí outras vai coisas, mais coisas. Né? Então não dá para analisar assim, não dá. Uhum. Tem que esquecer uma, deixa uma de lado e olha só as duas. E você imagina um, uma situação, tipo, dez funcionários faziam um certo serviço. Em 27 dias. Agora só tem 8. Opa, diminuiu aqui, vai aumentar os dias. Não é? então, tem Agora, que quando for analisar horas e dias, esquece, aí esquece os lá. funcionários. Nem, nem liga para eles. É. É assim, é desse jeito mesmo. Parece só soa meio estranho, mas na regra de três compostos a gente vai analisar as grandezas de duas em duas, tá? E claro que isso vai dar um resultado satisfatório. Por quê? Porque aí é que você vai ter o desfecho, né? E muito cuidado quando a análise de ser direta ou inversa é que é o fundamental, né? Porque se você confundir aí, e aí tem que ter muita interpretação. Outra muita coisa mesmo. que no exemplo feito lá que tava no surgir, tinha. Que nós vamos até, vou até, vamos até corrigir aquilo lá, é aqueles números todos muito alto. Olha só, aqui se a gente fosse multiplicar, ia ficar Não 72, é. ia ficar 80. Aí 72 vezes x, 80 vezes 27. Quanto mais simples ficar, melhor. Verdade. Então, olha só, posso cortar o 8 em cima e o 8 embaixo? Cortei. 9, aí já olhei na lógica, Eu pô, 27. 9 e 27 é o, é o triplo, até essa parte. Aí, então 10, então lá vai ser 30. É triplo dessa parte. É não, quanto mais você conseguir simplificar, cortar zeros, dividir, vai com certeza facilitar a sua vida. Até porque a gente não tem uso de calculadora nesses momentos, né, de concurso, de enem, de avaliação. Então a gente precisa desenrolar aqui na mente mesmo, tá bom? Brincando com os números, vamos lá. Qual é a perguntinha da aula de hoje? Lá vem desafio. Tá lançado o desafio e a pergunta. Na verdade, é uma afirmação com uma pergunta, é. né? Primeira afirmação. Meu avô tem cinco filhos. Primeiro que é a afirmação. Afirmação. É, eu, eu lembro quando você usava o polígono também, que você travava a língua também. Não esquece, não. Ah, ah. Vai lá, vai, vai. Meu avô tem cinco filhos. Cada filho tem três filhos. Meu avô tem cinco filhos e cada filho do meu avô tem cinco filhos. E a pergunta é, quantos primos eu tenho? Quantos eu quiser. Os Prima, primos são a... meu. Quantos primos você tem, Vitor? Sério? Ai, eu considero. <laughs> o resto ele ignora tudo. Poxa! Isso eu tenho muito primo. Muito obrigado, primo. né, Vitor? Eu, eu tenho isso muito é primo. <laughs> Mas então, fechamos por aqui nossa aula, né? A regra de três composta precisa de um que mais, então você tem que desenvolver. Senta junto, divide as ideias, compartilhe as experiências, vai ficar mais tranquilo, mais fácil, tá? Mas já já, a gente volta aí com as atividades de sala, isso é mais prática, com certeza vocês vão cada vez aprendendo mais e melhor, tá bom? Já, já, estamos de volta. Até lá!